conseguiu. É, a combinação dele é Tumps Pompom, também descoberta pelo Logan Peters, muito top. Agora descobriu só dele, mano. Eu, com certeza, vai ser vocal. Não tem instrumento pra ele tocar, né, mano? Mano, épico! Épico! O bicho é instrumental, mas ao mesmo tempo é vocal. Eu não entendi, calma aí. Let's go! Mano, muito bom. Cara, eu não acredito nisso, cara. Como é que um bicho pode ter um som idol tão bom assim? Na moral, vai mudar ele de terra com certeza, porque é um ambiente novo pra música. Cara, sensacional, ele faz um ser ou não eu ser. Eu vou fazer de primeira! Meu Deus do céu! Yehehe! Mano, cara, yehehe! Bora ver a animação dele, mano. Lindo, que bicho lindo! Mano. Cara, eu não tô crendo. Mano, que monstro incrível. Cara, olha ele. Olha ele fazendo a animação dele. Coloca ele nele, eu quero ver o som. Mano. Galera, olha esse monstro! Mano! Cara! Mano, é sério. Eu não esperava que ele seria tão incrível assim. Cara, o Yehehe é muito incrível. Cara! Yehehe! Cara, mano... Mano, agora galera, sim. Ele tá aqui, olha o visual dele, deixa eu aumentar o som pra vocês escutarem e preparem-se que agora a gente vai ter o som do hehehehehe, vamos! Que? Ele faz o nome dele, velho, justo, né? Ele faz o hehehehe. Ele faz, mano, ele faz. Calma, eu vou. Mano! Meu Deus! Mano! Cara, que legal. Não, na moral. Pelo amor de Deus. Cara, que legal, cara. Que da hora, rapaziada. Meu Deus. Mano, muito bom. Eu acho que acima de tudo, o visual dele, o jeito que ele dança, mano, isso ficou muito agora, bom. Agora, vê o som dele aqui na Ilha de Terra, a gente vai passar pra Ilha Mítica, tá vendo o que dá. Olha que monstro carismático. Que monstro aqui vai ser o favorito de muitos. Ele é um monstro criado por fã. Olha a abelha besteira épica também, vai ter vídeo aqui separado, tá, sobre ela, então... Espero que vocês estejam aqui presentes para assistir ambos os vídeos.
Vamos alimentar o Yehehe? Nossa, tá travando meu jogo. Mano, que monstro maravilhoso. Que monstro perfeito, sério. Cara, que da hora, mano. Vocês viram? Mano, que incrível. Vou alimentar ele aqui pro 15 pra gente mandar. Vamos ver de novo. Cara, que legal a risadinha dele também. Mano, nossa, perfeito. Olha, meu mítico favorito. Não tem como. Não, não, esse trombone, para. Não, não sei, mano, não sei. Nossa, vamos transferir aqui.